Olá pessoas da minha internet, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vim aqui mostrar todos os detalhes desta série aqui no formato em DVD, que foi enviada pela Line Store, que é uma grande parceira aqui do canal, que é a série de ficção científica Túnel do Tempo, uma série que fez muito sucesso lá nos anos 60. Além de eu mostrar todos os detalhes aqui do box, vou mostrar aqui os detalhes internos, né? Também vou comentar um pouquinho sobre a história contada na série, sobre do que ela se trata. E enquanto eu for comentando aqui um pouquinho sobre a série, eu vou deixar rolando imagens que eu retirei diretamente aqui do DVD para vocês poderem ver como é que tá a qualidade também da imagem. Porque sempre que eu faço vídeos desse tipo, vocês me perguntam, né? E eu não tenho como postar imagens nos comentários, então hoje eu já vou deixar rolando as imagens aqui no vídeo mesmo, beleza? Então é isso, se você gostar do vídeo, não esqueça de clicar aí no joinha e deixa aqui nos comentários o que você achou. Bom, pessoal, a série Túnel do Tempo foi produzida ali nos anos 60 pela 20th Century Fox e ela foi inspirada em um filme ali da mesma época que se chamava Os Viajantes do Tempo. O primeiro episódio da série foi ao ar em 1966, que foi quando se deu a sua grande estreia. Porém, a série não durou muito, infelizmente, então ela teve apenas 30 episódios e foi cancelada em 1967. E vale ressaltar também que o diretor e produtor dessa série, que se chama Irving Allen, ele é o mesmo produtor das séries Do Fundo do Mar e Terra de Gigantes, que inclusive são séries clássicas que vocês também podem adquirir lá no site da Line Store. Então a Line Store também comercializa essas séries em DVD, e se vocês quiserem dar uma conferida depois no site, eu vou deixar o link aqui na descrição, e se vocês quiserem também um unboxing dessas outras séries que eu comentei aqui, deixe aqui nos comentários. Bom, e agora falando um pouquinho sobre a história que a série conta. Essa série tem dois personagens que são os personagens principais, que eles acabam viajando aí no tempo, né, através de uma máquina super secreta que eles estão construindo para o governo. Aí chega um belo dia que chegam uns caras lá meio que metendo uma pressão, né, que eles querem ver resultado, porque até então a máquina tá ali, mas ninguém viajou, ninguém sabe se ela realmente tá funcionando, aquela coisa toda. E é aí que um desses cientistas acaba então testando ali a máquina, né, e viajando de fato no tempo. Então ele vai pro passado e adivinhem aonde ele vai parar. Sim, galera, eles vão parar no Titanic. Titanic, Titanic. E para quem não sabe ou para quem não lembra, o Titanic afundou em 1912, que é justamente o período para qual eles acabam viajando, né? Na verdade, apenas um desses cientistas viaja, e aí como ele não tá conseguindo voltar, eles até conseguem fazer contato com ele lá depois que ele já tá no Titanic, mas eles não estão conseguindo puxar ele, digamos assim, né, pro tempo atual. Então é aí que um outro cientista acaba indo lá no túnel do tempo e os dois ficam meio que presos ali no Titanic. Então nesse primeiro episódio, ao mesmo tempo que eles vão tentar convencer o capitão ali do navio para ele desviar, fazer outra rota, porque ele já sabe, né, que o navio vai afundar, aquela coisa toda, eles ainda têm que dar conta de conseguir um jeito de voltar para a época atual deles, né? Então, o primeiro episódio é baseado nisso, mostra ali Titanic, etc. Um episódio bem divertido, porém, todavia, entretanto, no final das contas, eles não conseguem voltar pro tempo atual e eles acabam fazendo uma outra viagem no tempo. E dessa vez eles acabam indo para o futuro, então eles acabam parando lá num foguete, numa espaçonave que está justamente indo fazer uma viagem para a Lua. E é interessante porque na época da gravação desse seriado, o homem não tinha pisado na Lua ainda, né? Isso aconteceria só uns 3 ou 4 anos depois. Mas basicamente é isso, gente. Então cada episódio que vai passando, eles acabam tentando voltar para o tempo atual, não conseguem e acabam indo então para algum lugar do passado ou do futuro, né? Fazendo aí altas viagens no tempo. E o legal também, né, é que essas viagens que eles fazem são para lugares e acontecimentos que realmente aconteceram, né, na história da humanidade, como por exemplo aí o naufrágio do Titanic, a ida do homem à Lua, e tem alguns outros que a gente não sabe assim se realmente aconteceram, né, mas que fazem parte aí da história, né? Como por exemplo alguns acontecimentos bíblicos, como a Muralha de Jericó, ou então
então a Guerra de Troia. Então tudo isso e mais um pouco vocês vão ver aqui na série Túnel do Tempo. Bom, agora eu vou falar um pouquinho sobre os dados técnicos aqui do box, né, sobre os DVDs em si. Como vocês podem ver aqui, ó, então são 2 volumes, volume 1 e volume 2. A série teve 30 episódios no total, totalizando então apenas uma temporada, né? E se você quiser adquirir a série completa, como essa daqui que vem nessa luva super bonita aqui, bem caprichada, tem lá na Line Store. Mas se você quiser adquirir apenas o volume 1, se você não conhece a série, quer saber um pouquinho mais sobre ela, quer conhecer antes de comprar a série completa, né? Então tem como você adquirir os volumes individuais também, que inclusive eu vou mostrar cada um deles aqui, né? Que vocês já viram aí no começo do vídeo, mas eu vou mostrar de novo. Então aqui na parte da frente da luva, né? Essa arte aqui bem bonita, bem legal. O túnel do tempo, de fato, é um túnel que tem esse design aqui, né? Aqui atrás temos algumas informações, então, sobre a série. Temos também informações sobre linguagem, sobre imagem, áudio. E aqui, como vocês podem ver, tem extras também, né? São algumas entrevistas aí com os atores que participaram da série, né? Tem galeria de imagens também, enfim. Agora eu vou tirar aqui para mostrar para vocês cada um dos volumes individuais, tá? Individualmente, ó. Então, olha só que legal, eu acho muito bonito esse jogo de cores, principalmente esse aqui, ó, que na verdade o túnel do tempo que tem lá na série é dessa cor, né? Uma coisa assim meio psicodélica, preta e branca, super legal, que eu acho demais. Então aqui atrás temos mais especificações aí sobre a série. Vou pegar aqui o volume 2, agora para vocês conferirem aí de pertinho também, ó. Então, vale ressaltar que o formato da tela é aquele formato 4.3, né, 4x3, que vocês já puderam ver aí nas imagens, que seria aquele quadrado que fica umas margens pretas do lado, né? A série, apesar de ser dos anos 60, ela é colorida, não é preto e branco, tá, galera? As linguagens que nós temos aqui, com relação ao áudio, temos áudio em português, inglês, espanhol e francês. Então você pode assistir legendado ou dublado, fica a seu critério. E as legendas, temos legendas em português, inglês e espanhol, beleza? Bom, vou tirar aqui da luva para vocês conferirem, ó. Então, seria uma luva dentro de outra luva, né? Aqui, então, a gente tem nesse formato aqui Digistack, que também é conhecido como Digibook, né? Olha só, então aqui tem a arte aqui bem legal, o disco acompanha a mesma arte aqui do Digibook, né? Super legal. Então veio aqui 1, 2, 3, 4 discos. Opa, não tô conseguindo. Aqui, ó. Aqui, então, são 4 discos, tá, galera? Tirando aqui, vocês conseguem ver a arte aqui também, ó, que seria o próprio túnel do tempo, né? E aqui o volume 2, que segue o mesmo padrão, né? Ó, então aqui são mais 4 discos, porém com a arte aqui um pouquinho diferente, que seria acompanhando a arte aqui desse Digibook, né? Um então é branco com preto e o outro seria cinza, né? Olha só que legal, então. Mesma coisa do outro, né? Mesmo padrão aí pra vocês, ok? Então é isso, gente. Essa série aqui é muito bacana. Eu super recomendo para quem curte viagem no tempo. Eu até coloquei alguns filmes à mostra aqui, né? Que eu tenho na coleção com o tema viagem no tempo. Eu tenho mais alguns outros ali. Mas enfim, para quem curte essa temática, curte ficção científica, eu super recomendo. Então é isso, gente. Se vocês já conheciam a série, deixem aí nos comentários o que vocês acham sobre a série. Comentem também se vocês já têm esse box ou se vocês já têm essa série de alguma outra maneira aí, em Blu-ray, talvez, que eu nunca vi, né? Até o momento eu vi só assim no formato de DVD, distribuído aqui pela Line Store com o selo Cult Classic, né? Classic Words. E é isso aí, gente. Quem quiser adquirir, vou deixar o link da Line Store aqui na descrição. E assim como essa série, existem outros produtos lá na Line Store que vocês que gostam aí de séries clássicas, filmes clássicos, né, anos 60, anos 50, vocês vão curtir bastante o site da Line Store, ok? Então é isso aí, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Tchau, tchau e até a próxima!